Castro traz as últimas do Goiás. Cinco derrotas seguidas no Brasileirão. O Goiás perdeu para o Fluminense, Figueirense, Corinthians, Santos e Cruzeiro. Mesmo assim, está a três pontos do primeiro time fora do Z4. Às seis rodadas do fim, alguns ainda acreditam em uma reação tá só nas nossas mãos né só depende eu acho que da gente como você falou os resultados estão nos ajudando o homem lá de cima tá acho que olhando para a gente também apesar desses resbaldos que a gente teve nas últimas cinco rodadas os resultados ainda foram favoráveis para o Goiás então a gente tem que fazer a nossa a gente não tem que se preocupar com, com os outros adversários com os resultados paralelos e esquecer de fazer o nosso o nosso trabalho bem feito então como eu falei, a gente tem que falar pouco, trabalhar bastante. Eu acho que essa semana que passou e que antecedeu o jogo do Cruzeiro foi uma semana muito boa, muito importante, produtiva. A gente trabalhou coisas que a gente não vinha mais trabalhando de uns tempos para cá. Então, acho que a gente está no caminho certo. Os titulares Diogo Barbosa, Felipe Macedo e Patrick iniciaram a semana no departamento médico. Além de recuperar esses jogadores, outro desafio da comissão técnica recuperar o astral do grupo após a derrota para o Cruzeiro. O abatimento foi claro, até porque pelo que a gente criou e o que a gente apresentou no domingo, né? Acho que a gente correu demais, tanto é que foi um dos jogos que a gente mais correu aí dentro do Campeonato Brasileiro. Os números foram passados pra gente. Eu acho que entrega não faltou, dedicação não faltou, aplicação também não. Como eu falei, faltou o detalhe do gol, né? A gente teve várias chances, o Fábio também estava numa tarde feliz. O Dani vai ter que criar um fato novo. Não é moda? Fato novo. O que, que não tá funcionando no Goiás? A parte ofensiva não tá funcionando, a própria defesa que tinha uma segurança maior não vem tendo. E aí vamos lá. E aí vamos aliar a tudo isso a limitação técnica do Goiás. Tá. O time do Goiás hoje contra o Cruzeiro, o Goiás jamais vai ser favorito. O Dani vai ter que sacar ou o Eric ou Zelov, gente. Não, não tem o gente. vai sair o Zelov. E, e aí vão utilizar a briga, a fome com a vontade de comer, não tem clima, tal, tal, tal. Você sabe por quê? Ele precisa dar uma melhorada nesse meio-campo. O, o Goiás já não tem tanta qualidade, ele entra só com três caras no meio-campo, é engolido. Exato. E, e precisa e precisa dar um choque é engolido muito mais um pelo choque. posicionamento aí vem a questão tá técnica também tá muito cômodo para o Eric para o Zelove eles não fazem gols eles não ajudam absolutamente nada o Eric tá jogando para bater meta pessoal dele e não Isso. resolve o problema do Goiás, ué exatamente se, e não tivesse, tá se tivesse, metas, tivesse se E não tá batendo meta se tivesse meta nenhuma, conseguindo bater a meta dele até estaria ajudando o Goiás mas a questão é essa ele não tá ajudando o Goiás aí alguém pode estar xingando a, a gente dele. não mas o Goiás tem que vender o Eric amigão quem vai pagar? O, o, né? quem, o Eric hoje, hoje, se ele for ser vendido hoje, ele vai ser vendido por 300 cruzeiros. É, me, jogando essa bola que ele está jogando. O Goiás tem sim é que recuperar o Eric. É. E aí depende muito mais dele, né? É. O Goiás já fez o que tem podia. Tem que ver se ele né? quer também, né? É, o o Goiás, Goiás já deu até aumento tá... do salário. O Goiás está tentando recuperar ele é. o campeonato inteiro. Eu acho que o Goiás demorou muito a tentar para o problema do Eric. Você sabe qual é a melhor jogada tenta... do Goiás hoje? As cobranças de falta desse rapaz que deu a entrevista. É, eu gostei do boné dele. É. Esse aí. Ele bom. não é a barreta, né? Não, Dori? esse boné é uso. Não sei se você já vai usar, né? Esse eu, esse eu poderia usar. É, o problema do você é, falar o que não está funcionando no Goiás hoje, os três setores não estão funcionando. O meio-campo não está funcionando. É, o Felipe Menezes faz falta. Pode até o cara falar, ah, mas o Felipe Menezes isso ou aquilo, mas nesse time do Goiás ele faz falta. Ele é o um cara ali. E, e parece que não vai ter jeito de voltar contra o Inter. É, eu não sei como é que o Dani Sérgio vai conseguir criar um fato novo. O fato novo que ele poderia criar, que eu achava que iria criar, ele criou. Não sei, não concordo com o Fred que esteja do um jogo com o Goiás. Você mais sabe o que eu acho engraçado? Mas eles estavam com mais disposição. É porque todo mundo fala mal dos moleques que entram. Ah, o, o, o Everton não deu conta. Ah, o Rodrigo não deu conta. De fato o Rodrigo tinha dado uma caída mesmo. Mas não pode nunca ficar fora para jogar o Igor. Ah, o Lineker tá mal. Ah, o Arthur entrou e não correspondeu. Bicho, mas o Eric não jogou nada o campeonato inteirinho. Não, o Eric foi um erro, né, Pasquete? Ele é. devia ter saído. E tá lá, tendo chance é, atrás é. de chance. Você vê, você ah, vê... mas ele é o artilheiro do Goiás, e daí? Eu falei isso aqui na semana passada, eu jamais admitiria uma situação agora, do, do, do Rodrigo fora, porque o cara não vai seguir no Goiás no final do ano. É, eu o acho que pensar zero, na zero. situação do Goiás, eu não tava nessa situação de ficar pensando. Eu acho que você pensa quando você tá numa situação boa, que você vai chegar e falar assim, não, o não vai me fazer falta não, pode botar ele no banco. Exatamente. Mas peraí, se o cara tá fazendo a diferença, por mais que o Pasquete tenha contrato comigo, só até o final do ano, no ano que vem, vai pra outro lugar... Eu preciso dele, porque nesse momento ele está me dando é a situação de estar tá vencendo. Né, é contraditório até com a própria atitude que o Goiás tem tido nos últimos anos. Muitos torcedores, muita gente defende, colegas nossos defendem que ah, o Anderson. É, qual é a grande crítica que se faz ao Anderson? Não revelou jogador nenhum para o Goiás. Os de fora jogavam, foram embora e tal, não sei o não vamos entrar naquela discussão se o Goiás dormiu no ponto por não ter contratado ou não. Isso é um assunto que já foi esgotado. Agora, é, é, é um fato que. É contraditório, porque se a diretoria do Goiás aceitou que o jogador que não ia ficar, que você está sabendo que ele é emprestado, jogasse, por que, que não pode jogar o da casa que vai embora também? O Cleiton está correto. Aí veio o Sacha que jogou até o último dia da vida dele. É. O Marinho, aquele que está na reserva do Cruzeiro, jogou também. Exato. É, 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 é muito contraditório, contraditório, entendeu? O Goiás precisa, de fato, o Cleis, é, o Cleis, tocou no é, ponto certo. A diretoria do Goiás precisa entender. Parece que, que ela é um clima de vingança um tipo. ah, essa, você não vai renovar? Então tá bom, ah, você também não vai aí, jogar. Mas isso é típico do Goiás. Revanchismo. Mas o Goiás tem essa característica. Eu não sei se o Goiás tem. A diretoria do Goiás, comandada pelo seu Ale Pinheiro, tem essa característica. Ah, é Ó, vocês vão ter que sapatear essa semana, porque senão, meu amigo. E o Inter vem brigando por várias Libertadores. Inter, o time do Inter é melhor que todo o Cruzeiro.